Cara, mas onde é que eu botei aquele troço? Onde é que eu botei aquela porcaria? Ah, ele achou o caminho. Vamos lá ver como é que tá. Só se eu botei dentro da do troço, enchi de terra e joguei lá. Ah, meu pai, não. Tá bom aqui, Greta? Cheio de comidinha, né? Dá pra encher a barriga.